Vou gravar meio doidinho, vlog misturado. Comprei tinta pro meu cabelo. Vocês sabem que aquele dia eu comprei a tinta e perdi minha tinta porque, né, tinha feito progressivo e quase que caiu o cabelo. Ali, comprei leite de colônia, que eu amo tirar, limpar a pele. Principalmente quando eu amo maquiar, eu gosto muito, mas o meu tinha acabado. Aí eu comprei esse batom mate. Aí não vai mostrar a marca porque tá ao contrário. Mas aqui tá escrito mate e é da Ruby Rose. Ele é tipo um marrom, quer ver? Ai, meu Deus, como vou tirar esse trem aqui, peraí. Ai, gente, depois eu mostro algum vídeo, mas ele é um marrom, ó. Um marrom que eu tava querendo. Então ele é um marrom. Gente, céu, agora, acho que foi quarta-feira, fui no mercado também, tá? Caiu um pé d'água aqui, gente, é o medo que me deu. Fez um estrondo. Aí ontem o Daniel foi limpar ali e a telha caiu. Depois eu mostro pra vocês, comprei cebola, pepino, cenoura. Eu tô meio falando rapidinho, porque eu tenho que ir lá pegar uma planta lá na mãe, tá? Eu vou rapidinho assim. Aí também comprei alface, leite e tomate, tá? Foi isso que eu comprei. E deu nisso, gente. Aí, quando eu for pintar meu cabelo, que provavelmente seja hoje à noite ou hoje à tarde. Esse aqui é o castanho claro, tá? Que eu gosto de pintar ele com essa cor. E é isso, tá, gente? Eu vou agora descer lá embaixo, que eu tenho que esperar o Daniel pra gente ir lá na mãe buscar a muda de planta dela lá. Esqueci de mostrar pra vocês. A gente vai ter que mandar lá, ó, um rapaz vir, porque caiu tudo essa daqui. E caiu aquela lá, ó. O que caiu. Então caiu tudo, gente. Eu vou correndo lá, que o Daniel acabou de chegar. Eu vou lá buscar a muda da mãe lá. Ela deu a muda de laranja, né? Pra gente plantar aqui no sítio. E eu acho que o outro, eu não lembro, acho que é caqui, alguma coisa assim. Antes que vocês perguntem, é que a mãe daqui a um tempo vai se mudar, né? Daí ela tá tirando os pés de muda. Futuramente, quem sabe, conte mais pra você, tá mais detalhado. Mas daí tá trazendo pra cá, daí. Porque aqui a gente tem mais espaço. E é isso, tá, gente? Ai, correria. E olha que nem deu tempo de eu limpar minha casa. Vou ver se dá tempo, daí eu mostro pra vocês. Folga do Galileu. Esse gato é muito folgado, né, amor? Amorzinho. Ó como ele tá grande, gente. Quando a mãe pegou ele era bem naniquinho assim, né? Eu era bem pequeno, gente. Olha esse olho meu, como é lindo. Eu sou muito charmoso. Sou charmoso. Gente, o Daniel, vou mostrar o rosto dele pra vocês. O Daniel foi picado pela abelha, bem aqui, ó. E se vocês verem o estado dele, vocês ficam assustados, sabe? Eu fui picada um dia antes dele, mas, ó, daí tá essa bolinha aqui.
Não, mas não, ele foi trabalhar pro homem lá, né? Aí o homem foi mostrar as caixas de abelha pra ele. Aí ele falou que a abelha não atacava. Beleza, eles voltando depois que já tinham visto, né? Veio uma, não sei se ela se revoltou, e veio em cima assim, ó, e pegou aqui no Daniel. Vou mostrar o rosto dele pra vocês verem. Eu acho que ele tá tendo alergia. Daí ele foi na Santa Casa, aplicaram acho que um antialérgico, mas pelo jeito não resolveu. É, mas pelo jeito não resolveu, não, porque já tem 2 dias que ele tá assim. Olha como que tá o rosto dele. Gente, ele tá... Se lembra aquela vez que ele foi. Não fica com vergonha, deixa eu mostrar. Ele foi, meu Deus. Acontece, ó, a situação que ficou, é, gente. Que bonitinho que eu fiquei japonês. Tadinho, ele zoa. Nossa, mas daí ele comprou já o remédio, né? É, eu tomei um comprimido ali. Aí amanhã eu tenho que tomar outro. E vai indo até minha cara voltar ao normal. É complicado. Japonês. Ter largado seus japonês. Meu Deus do céu. Então, daí o senhor me... Ah, meu Deus do céu. Não precisa ficar com vergonha. Tá, mostra só a sua cara. Tá, ele quer que eu mate com vergonha, tadinho. Ó, sua mãe chegou. Aí ele vai explicar, agora não vai explicar mais. Vai lá. Sua mãe chegou. Chegou, oi, bebê. Estavam passeando. Mas foi gastar. Olha, foi gastar só tudo. Que nossa, Silvana, você dormiu desse? Como é que é? Fala aí de novo que eles não entenderam. A Silvana dormiu com um brasileiro e acordou com um japonês. E aquele bem gordinho. E olha. Ficou parecendo mesmo japonês. Como é? A música do Yuji lá? 0422922 é o funkinho do Yuji que vai da PlayStation 2. Não sei. Você não tá tomando antialérgico? É, comprou já. Tomei duas injeções e tomou um comprimido já. Os frangos da mãe. Olha os frangos da mãe. Ela tá criando aqui no fundo. Flores, estou usando para limpeza esse hortelã aqui e com bicarbonato, tá? Pra limpar o chão. E para quem não gosta de cheiro de vinagre de álcool, é uma boa opção. Isso aqui pelo jeito é para usar na comida, mas acho que dá para limpeza também, ó. Ele tem um cheirinho bem de levezinho, sabe, de hortelã. Então para quem não gosta de vinagre de álcool que não suporta nem o cheiro, eu já tô acostumada, porque eu tô bem acostumada, nem sinto nada, gente. Então, é esse daqui, tá? De hortelã.
modifiquei, tirei o balcão que tava aqui e coloquei aqui, achei bem melhor. E ficou assim, gente. Eu não mostrei, eu não gravei porque dá muito trabalho a gente gravar e limpar ao mesmo tempo. Aí eu só tava concentrada aqui. Então, na hora de limpar o chão, mostrei pra vocês, né? Na hora de limpar o chão, mostrei pra vocês eu limpando, então. Fiz assim. E deu um pouquinho de trabalho, hein? Mas ficou limpinho aí. Coloquei os peixes aqui. Parou aqui. E tá assim. Olha essa plantinha aqui, delicadeza. Ela se formou agora. Que ela gosta bastante de umidade. Não sei o nome dela, tá, gente? E teve gente que perguntou o que era isso. Aqui é um antúrio, tá? Ele é um antúrio um pouquinho rosa, sabe? Ele é meio rosado, ó. Meio rosado. E esse aqui é uma jiboia, tá? Que eu comprei lá em Aparecida. Esse aqui eu paguei, se eu não me engano, 20 reais. O único que eu troquei foi esse daqui do vaso, tá? Porque o vaso tava muito pequenininho, então... Ele gosta bastante de sombra, então aqui fica um ótimo lugar pra ficar dentro de casa. E é isso, gente. Eu passei o batom, ó. Ele é assim, só que sai um pouquinho. Ele é bom até, eu já tomei água, tomei café e não saiu. Só que eu não gostei muito da cor, não. Eu achei que ele ia ficar um marrom mais claro, sabe? Então, essa parte eu não gostei muito. Mas eu tô cansada, porque eu limpei até lá fora. E agora é só arrumar o quarto, né? E a sala. Mas isso aí eu vou deixar pra segunda-feira. Porque a cozinha é um negócio que pega, gente. Nossa, eu limpei até o vidro, mas não ficou muito bem limpo, ó. Vocês verem, ficou meio foscado, porque eu tenho que lavar pro outro lado, então... Vou ver se segunda-feira eu lavo, porque hoje é sexta-feira, já são 6 horas agora, gente. Então, leva um tempinho. Aí agora eu vou ver o que o Daniel vai fazer. Vou ver o que ele tá aprontando, tá? Mas é isso. Vou gravando um pouquinho do vlog de hoje. Gravando um pouquinho do vlog de hoje e é isso. Agora eu vou lá. Minha rosa do deserto vai florir. Cheio de botãozinho, ó. E aqui ela fica exposta no sol. Só que eu vou ter que colocar um pouquinho mais de terra aqui. Vou colocar aqui no jardinzinho. Aí, eu amarrei a orquídea aqui. Porque deu a ventania e derrubou meu vaso e caiu. Aí amarrei ela aqui, já tá com broto. Raízes aqui. E broto, mais um brotinho aqui. E esse aqui. Não sei a cor da flor dela, então... Quando for florir, ó, tá com uma espata aqui. Vamos ver no que vai dar. Já tá carpim na horta aqui e já tá dando flor de maracujá, ó. Pra quem não conhece, a flor do maracujá é assim, ó. Tem bastante aqui já. Eu vou ver se eu acho uma abobrinha ali no outro lado. Aqui tá bastante mato, o Daniel deixou os matos aí, né? Agora tá carpindo pra ver se faz a hortinha dele, né? Tá, vou recuperar a horta mais uma vez e antes de fazer a nova horta que vai ser perto de casa. Ó, o remédio foi bom, né? Foi. Porque o seu rosto já parou de tá inchado. Valeu. Vou ver se eu acho umas abobrinhas aqui, gente. Mas eu acho que... Só tava dando flor mesmo, ou o tio do meu marido pegou. Porque tinha uma que tava dando aqui. É, pelo jeito não, gente. Tem que aguardar. Olha, essa aqui é a caramuela, gente. Não dá no cipó, deixa eu ver se eu acho o outro. Não tem, não. Ah, não vou achar. É que meio que mistura com a cor, né? Ai, bicho, sai. Eu acho que não tem, não. Não tem mais, não. É, não tem. É, era só isso. Isso aqui, gente, é tudo esse trem aqui. Cará, né? Isso aqui que é cará, não é? Essa folha larga, hein? E esses grandão aqui é... Árvore de abacate. Daniel vai enxertar, ele falou. Eu vou ver daqui uns dias, depois que eu limpar isso aqui.
Vou enxertar pelo menos uns 20 pés de abacate pra fazer muda. É. Olha. Cheio de colchonilha. Isso é uma praga pra dar, viu? Isso aí tem que passar detergente. Ele não, vai sugando as orquídeas, dá também. Não. Não, né, colchonilha? É que ele é um pouquinho mais gordinha. Não é. Eu acho outro. Só tá no pé? Não. Só que ele tá pequeno. Não forma no cipó. É, ó. Tem dois aí. É. É verdade. Não, tem vários, ó. Um cipó só. Vê se evita cortar. Esse do que tá. Tá vários aí. Vê se você acha no meio aí um grandão. Janta, fiz uma saladinha de tomate, um feijãozinho, aqui o arroz, Daniel ali dando tchau, e aqui é um petisco de frango, fiz um molinho, e o meu jantar vai ser isso aqui. Aí eu vou mostrar o pratinho que eu sei que vocês gostam. Eu vou encerrar por aqui, tá? Agora eu vou jantar. Eu espero que vocês tenham gostado de passar o dia aí comigo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E coloca a hashtag aí nos comentários, assistir até o final, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!